Olá, rubro-negros pelo mundo, meu nome é Cícero Andrade, eu sou flamenguista em Portugal e no vídeo de hoje, gregos falam de Scarpa no Flamengo, Santi Simão no Mengão, Cáceres pode pintar no Fla, Michael de volta e Tite testa Mateuzinho em outra posição. Roda a vinheta. Flamengo! Se você chegou agora nesse vídeo, curta, compartilhe, divida com seus amigos. Não deixe, por favor, de se inscrever no canal. Se inscreva no canal Flamenguista em Portugal. Faça o nome do Flamengo ainda maior aqui em Portugal. Além de acionar o sininho para receber notificações sobre os vídeos diários que fazemos sobre o Mengão, suas repercussões na Europa e no mundo de uma forma geral. Meu amigo, se você quer notícias do Flamengo provenientes do exterior, você tem primeiro, melhor e com mais profundidade aqui no canal Flamenguista em Portugal. E eu vou te mostrar isso durante esse vídeo. Meu amigo, você conhece a Betano? A Betano é a maior e melhor empresa bookmaker de todo o planeta. A Betano é patrocinadora de grandes eventos mundiais. Por exemplo, Copa do Mundo do Catar em 2022 teve patrocínio da Betano. Copa do Brasil 2023 era a Copa Betano do Brasil, patrocinada pela Betano. Grandes clubes no mundo, aqui em Portugal, por exemplo, Porto, Benfica e Sport, todos eles são patrocinados pela Betano. Então, não perca tempo, meu amigo. Conheça a Betano usando aqui o link no primeiro comentário fixado, com o código promocional FLAPT, FLAPT, você pode ter aí até R$ 500 o seu depósito em dobro. É isso mesmo, seu depósito em dobro. Além disso, você pode jogar de graça na Betano usando o bolão Betano e ganhar de 5 a R$ 50 mil por mês. Você vê futebol de graça no site da Betano. Está na hora de você entrar, meu amigo. Clique no primeiro comentário fixado no link que está aí. Use o código promocional FLAPT se você quiser fazer algum depósito e comece a se divertir. A Betano é patrocinadora oficial do canal Flamenguista em Portugal. Vamos lá, galera, vamos conversar muito no dia de hoje, ainda vivendo aí, né, a ressaca da derrota para o Grêmio. Não foi, muita gente, né, ficava pensando aí numa possibilidade do Flamengo conseguir se credenciar a brigar com o título do Botafogo. Eu disse a vocês, né, depois que o Botafogo trocou de treinador, consertou a bobagem que eles tinham feito na contratação do Bruno Lage, ficaria mais difícil realmente pegar o Botafogo. E aí a gente tem a possibilidade ainda de se classificar para a Libertadores da América, que é importantíssimo. O Tite ainda está conhecendo o elenco e ele pode aí fazer algumas mudanças. Meus amigos, muita gente questionou no jogo contra o Grêmio, as alterações do Tite durante o jogo. E aí, o Diogo Dantas traz no extra o seguinte: o Tite não tirou o Pulgar só por gripe e testa o volante Mateuzinho no Flamengo, ou seja, colocou o Mateuzinho de volante. A saída de Pulgar no intervalo do jogo contra o Grêmio evidenciou a importância do volante no equilíbrio defensivo do Flamengo. A saída no intervalo atribuída a uma gripe, na verdade, se deve ao temor de Tite de perder o jogador que estava pendurado com cartão amarelo. Pulgar, não. O Pulgar já tomou o terceiro cartão amarelo. Pode ser que de tomar aí um segundo cartão amarelo e ficar com um a menos. Pulgar é hoje o único capaz de desempenhar um papel híbrido, defensivo e ofensivo, de combate atrás e chegar na frente com qualidade, além de auxiliar na saída de bola e na bola parada. Assim como Sampaoli, que quase abriu mão do volante, Tite notou a urgência de ter mais opções no setor. O Alan foi contratado, mas passou por cirurgia na coluna e só volta no fim do ano. A solução tem sido improvisar. Além de Vitor Hugo e Gerson, que costumam atuar mais adiantados, Mateuzinho tem sido testado por Tite na função de primeiro volante. Sampaoli também viu o lateral com versatilidade. Um outro movimento feito por Tite é colocar Thiago Maia como zagueiro, diante da escassez de nomes com fôlego
para a saída de bola de qualidade. O Rodrigo Caio, realmente, meus amigos, os caras não querem usar de jeito nenhum. Pulgar já havia treinado na função com o técnico anterior. E Tite indicou que quer o chileno nesse papel para atuar na primeira linha na saída de bola. Todo esse drama na posição faz parte de um contexto de um elenco que depende dos seus meias, Everton Ribeiro e Arrascaeta, para criar. Sem capacidade física, a dupla só faz isso a partir do terço final do campo e tem poder de recomposição abaixo da média. Logo, sobrecarregamos os volantes. Ou seja, ele tem o Tite, segundo ele, para manter esses dois no time, tem que ter volantes para, de certa forma, equilibrar. Eu não sei se é muito isso, não. Mas, meus amigos, vamos esperar aí. Espero que o Tite não se torne o novo professor Pardal, hein, meus amigos? Espero que o Tite não comece a inventar muito. Mas, meus amigos, se a gente está falando em 2023, 2024 já começa a gente falando aí de possibilidades de contratação do Flamengo. Nesse vídeo, eu vou falar de alguns nomes que estão sendo falados no mercado. Um nome, meus amigos, que pode voltar ao Brasil é o Michael. É isso mesmo, meus amigos. Jornal Árabe. Conheça a condição do Al-Hilal para concordar com a saída do brasileiro Delgado, ou Michael Delgado, né? Alguns clubes têm se interessado em contratar Michael. E aí, meus amigos, um deles, segundo os árabes, é o Corinthians. E o Corinthians fez uma consulta sobre Michael e se assustou com a pedida dos árabes. Clube saudita quer cerca de 20,4 milhões de euros para dispensar o jogador. Ou seja, Flamengo vendeu aí o Michael para o Al-Hilal por cerca de 8 milhões de euros e agora ele já se valorizou. E para se comprar de volta o Michael, o clube que tiver vontade de tê-lo terá que pagar nada mais, nada menos do que 20 milhões de euros, ou seja, algo em torno aí de 100 milhões de reais, né? Michael, de 27 anos, mudou-se para o Al-Hilal em 22, com um contrato de 3 anos vindo do brasileiro Flamengo. O Al-Hilal ocupa a primeira posição na tabela do Russian Saudi Professional League, com 26 pontos. 3 pontos atrás tem o Al Torhoun na segunda colocação. Ou seja, meus amigos, Corinthians foi lá tentar trazer o Michael. A resposta que ele teve foi o seguinte: ó, 20 milhões de euritas para que você leve o nosso craque Michael, ou não tem conversa. Ou seja, o Flamengo vendeu o Michael por 8 milhões, o clube árabe já pede aí algo em torno de 20 milhões. Queria saber de você: você gostaria de ter o Michael voltando a vestir o manto sagrado rubro-negro? Escreva aqui nos comentários, a sua participação é muito importante. Meus amigos, eu sempre trago para vocês que notícias provenientes do exterior você tem primeiro aqui no canal Flamenguista em Portugal. Ontem eu trouxe para você, com exclusividade, que o Flamengo estaria brigando com gigantes europeus para trazer um zagueiraço da seleção uruguaia. E hoje essa notícia sai no Brasil. O OneFootball traz, de acordo com o jornal Record do México, ontem eu já tinha trazido isso para você. O Flamengo disputará a contratação de Cáceres, zagueiro da seleção uruguaia, com Tottenham em Sevilha. Contudo, segundo o veículo mexicano, as chances do rubro-negro são pequenas, já que o jogador da seleção uruguaia quer atuar no futebol europeu. Abre aspas. Do Brasil também querem fazer uma oferta forte pelo jogador do América do México. Este é o Flamengo, time histórico com potencial econômico para contratar o uruguaio. Porém, a possível negociação pode emperrar, porque a prioridade do jogador é ir para a Europa, destacou o Record na publicação nessa quinta-feira. Pois é, hoje é sexta. Ontem eu já tinha trazido essa notícia para você. Tá aí o Cáceres, é um zagueiraço, 23 anos, 24 anos, né? Aí, com toda a saúde pela frente, um jogador que poderia ficar aí por muitos anos
com a camisa do Flamengo, mas os europeus já viram também e vai ser difícil trazer o Cárcere, né? Para você ver como você tem as notícias primeiro aqui. Queria saber de você, você gostaria do Cárceres vestindo o manto sagrado rubro-negro? Escreva aqui nos comentários, a sua participação é muito importante. Meus amigos, o jornal O Dia no Brasil traz a seguinte notícia, né? O Flamengo procurou nos últimos dias informações sobre Santiago Simão, lateral direito de 21 anos do River Plate. O jogador é tido como uma joia argentina e é tratado de forma especial pelo técnico Martín de Michelis, que se derreteu em elogios ao jogador. Santi Simão tem todas as condições para se tornar um grande lateral direito. Jogou no Sub-23, jogou nesta posição. Deve ter continuidade para poder crescer. Ele é da casa e temos que ajudá-lo. Ele vai ter sucesso aqui e no futuro no exterior, né? E aí diz a reportagem, meus amigos, aqui do Dia, que além do Flamengo, o Porto de Portugal é um time que tem interesse pelo jogador, que deve ter como pedido do River Plate algo em torno de 9 milhões de euros para negociar. Meus amigos, vocês sabem que eu vou atrás das notícias aqui, né? Aqui em Portugal, meus amigos, o Dia diz aí que o Porto, ninguém aqui em Portugal fala sobre esse jogador. Fiz todas as buscas possíveis, não há nenhuma intenção do Porto contratar esse jogador, como diz a matéria, né? Fui procurar na Argentina, ninguém fala também de uma possível negociação jogador do Santiago Simão com o Flamengo. Tomara aí que o nosso jornal O Dia tenha aí realmente conseguido, quase com exclusividade, furando aí os amigos de reportagem, tanto de Portugal como da Argentina, mas é uma situação que está sendo especulada aí no Brasil. Porto, mais uma vez, Flamengo e Porto brigam por joia argentina. O Porto não tem absolutamente nada por esse jogador. E você, meu amigo? Você gostaria desse lateral direito vestindo o manto sagrado rubro-negro? Escreva aí nos comentários, a sua participação é sempre muito importante aqui. Notícia vindo direto da Grécia, meus amigos. Notícia vindo direto da Grécia. Gustavo Scarpa pode pintar no Flamengo. O agente do Scarpa quer ele no Brasil e o Flamengo está de olho, diz a reportagem do jornal grego, né? Ele veio para a Grécia para fazer a diferença, mas não consegue o tempo de jogo que deseja. Pelo menos é o que dizem os relatos de Gustavo Scarpa, com o inglês escrevendo que o jornal não está feliz no Olympiacos e que deve querer voltar ao Brasil, segundo o seu agente. Ele está emprestado pelo Nottingham Forest. O Flamengo avalia o seu caso e resta saber o desfecho, se ele vai por empréstimo para o clube brasileiro. Ou seja, meus amigos, o Scarpa, lá no Olympiacos, não está nem conseguindo jogar. Aliás, diga-se de passagem, hein? Olympiacos ganhou do West Ham com um gol de nada mais, Rodilindo. Rodilindo arrebentando na Grécia. Já o Scarpa não está tendo o mesmo sucesso. E aí, jornais gregos já dizem que o empréstimo para o Olympiacos pode ser cancelado e ele pode vir para o Flamengo. Queria saber de você, meu amigo. Você gostaria de ver o Scarpa vestindo o manto sagrado rubro-negro? Notícia vindo direto da Grécia para você, hein? É notícia vindo direto da Grécia para você, né? Gostaria de ver o Scarpa vestindo o manto sagrado rubro-negro? Escreva aqui nos comentários, a sua participação é muito importante, como é muito importante o seu like nesse vídeo e a sua inscrição no canal. Se inscreva no canal Flamenguista em Portugal. Vejo você no próximo vídeo. Aquele abraço. Tchau, tchau.